Oi, viewers, de quem tá falando é o Hambúrguer, também conhecido como Mano Zombie. E hoje eu vou estar zoando nesse programa chamado Face Rig, que pega a webcam e transforma você em um avatar diferente usando motion tracking. Então vamos lá. Tá bom. Eita! Eu sou o dragão! Eu sou o Heavy, mano! Uou! Parece um macumbeiro, mano! Que é isso? How's it going, bro? My name is P! Mano, isso é de algum videogame que eu não conheço? Quem é essa? Oh! Que retardado é esse? Oh, é aquele gato! Aquele gatinho! Com o capacete! Ah! Eu sou um gato samurai! Uou! É Natal! É Natal! Mega no meu c... Nossa! Meu, que legal! Ah, deu pra ir! Ele foi... Ah, ele foi no meu lugar! Que legal! Ah, que louco, mano! E aí, vamos comer uns sucrilhos Kellogg's? Então, se você assistiu até o final do vídeo, muito obrigado. Se você gostou, deixa um like, comente o que você achou do vídeo. E como sempre, te vejo no próximo vídeo. Tchau!